Bom dia! Gente, estamos aqui para mostrar mais uma vez as vasilhas que eu fiz com plantinhas de água. Peguei essas vasilhinhas aqui de vidro, olha como é que ela é. Vidro bem grossinho. Peguei essas plantinhas e coloquei aqui na água. Olha que graça! Aí eu vim aqui e coloquei na janela da minha varanda, dos fundos, na minha área. Olha como ela ficou uma graça, tá vendo? Simples para quem mora em apartamento, que não tem tempo de cuidar de planta, não tem espaço. Trabalha, é muito simples. Simplesmente pega uma água, bota aqui dentro e bota a plantinha aqui dentro. E de vez em quando vê se tem larva da dengue e de vez em quando completa a água. Simples assim. Muito prático. Quem gosta de plantinhas, olha, muito linda. Olha que graça. Olha essa aqui toda verdinha, que linda. Essa aqui tá mais clara, essa aqui, ó, tá vendo? Tá verde com amarelinha, tá vendo? Que linda. Muito linda, né? Se vocês gostaram, vão lá dar um like, tá bom? Beijinhos e até o próximo vídeo.